bem? Bem-vindo ao nosso Brechó Universo Paralelo, onde você encontra tudo de segunda mão, mas tudo de primeira classe. Aqui tem livros, CDs, DVDs, roupas masculinas, femininas e infantil, muitos objetos de decoração, eletrodomésticos, assim, uma variedade incrível de produtos. Aqui é o cantinho da mulher, tá? Tá cheio de coisa bacana pra gente fazer altos looks e você sair linda e produzida daqui. O Brechó Universo Paralelo fica na rua Monsenhor Domingos Casarim, 138, no centro de Louveira. Fica pertinho do clube, na mesma rua do Clube Bandeirantes. Passa aqui pra conhecer, ouvir um som, bater um papo, tá bom? Um beijo, tchau, obrigada. Ele vem a nós como rei humilde e servidor. Vamos acompanhar nessa trajetória com uma cruz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, Deus eterno e todo-poderoso, abençoai estes ramos para que, seguindo com alegria o Cristo, nosso rei, cheguemos por ele à eterna Jerusalém. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Nós vamos agora aspergir os ramos, Padre Hilton, eu e o diácono, vamos lá. Enquanto isso, vamos cantar. Que é justamente composta por nossos jovens, vai plantar uma árvore de louveira, justamente para expressar o nosso carinho, a nossa dedicação para com os jovens, para que tudo isso, todo o nosso trabalho comunitário se torne uma grande esperança para os jovens da comunidade. Será o nosso símbolo aqui na escola, a nossa presença mística, nossa presença espiritual neste local tão abençoado por Deus. Então agora, os jovens, vamos lá, vamos plantar. Vamos fazer assim para todo mundo ver. Dá para colocar, será, o vaso aqui em cima? Vem cá, ajuda aí, coloca o vaso aqui em cima para todo mundo ver. Isso, aí... Muito bem, uma árvore de louveira.
E ela é desenvolvida. Mostra, vem cá, que levanta essa árvore para todo mundo. Aê, passar palmas, passa a árvore de oliveira, esperança para a comunidade, que é de tudo. Então, bem, agora vamos plantar. Então agora nós vamos continuar esse momento tão importante da nossa procissão de ramos. Vamos aclamar o Evangelho. Desamarrais o jumentinho, respondeis assim: o Senhor precisa dele. Os enviados partiram e encontraram tudo exatamente como Jesus lhes havia dito. E quando desamarravam o jumentinho, os donos perguntaram: por que estás desamarrando o jumentinho? E eles responderam: o Senhor precisa dele. E levaram o jumentinho a Jesus. E então puseram seus mantos sobre o animal e ajudaram Jesus a montar. E enquanto Jesus passava, o povo ia estendendo suas roupas no caminho. Quando chegou perto da descida do Monte das Oliveiras, a multidão dos discípulos aldrícos, cheia de alegria, começaram a louvar a Deus por todos os milagres que tinham visto. Todos gritavam: bendito é o Rei que vem em nome do Senhor! Paz no céu e glória nas alturas. No meio da multidão, alguns fariseus disseram a Jesus: Mestre, repreende teus discípulos. Jesus, porém, respondeu: eu vos declaro, se eles se calarem, as pedras gritarão.
Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Então nós vamos agora encaminhar em direção à igreja, expressando o nosso sentimento de comunhão e unidade. Jesus é para nós o bom pastor que caminha à nossa frente, e nós, povo cristão, desejamos caminhar seguindo as pegadas de Jesus Cristo. A nossa posição é: Senhor, podemos acompanhar o nosso projeto. Também nós queremos agradecer ao grupo de jovens caridosos por estar conosco aqui, junto à árvore, e vai participar com muita alegria, de modo mais intenso, nesta liturgia, neste domingo de Ramos. Nós somos convidados a rezar pela juventude, caminhar pela juventude, e também nosso gesto concreto na hora do cartório, colaborar para a coleta da fraternidade. Então, meus irmãos e minhas irmãs, imitando o povo, e naquele dia em Jerusalém aclamou Jesus, comecemos com alegria a nossa procissão. Poderemos
Havia um referido.
Yeah.
Mas
mas ele se descolou sua condição de vida e assumiu a condição humana, esvaziou-se do seu poder para assumir a nossa natureza humana. Thank you.
Se nós temos a liberdade para compreender isso, ainda não
Thank you.
a vossa petição de reconhecimento de Deus. Não nos precisa de vossas culpas e vossas necessidades. Acercai-nos sempre com vossos reinos, ao Virgem gloriosa da Deus. Oremos. Saciados pelo vosso sacramento, nós os pedimos a Deus, pela morte do nosso filho, nos desses esperar por Deus, dar-nos pela sua ressurreição e pela salvação dos nossos filhos. Todos os nossos filhos. Amém. Graças a Deus. Então nós queremos, meus irmãos, todos os nossos pais fundamentais, possamos guardar bem os avisos. Primeiramente, continue as missas até quarta-feira, sem seguir a data de amanhã. Nós convidamos os seus pais para o sul. Guarde sexta, sexta-feira da manhã, essa semana santa. Possamos entrar nessa parte, nessa semana santa do seu espírito, de piedade, profunda reverência.
Thank you.